policiais. Ih, gente, céu é pau. Que pena Rasputinho ter ido pro inferno. A culpa foi do Isotop, que não deu tempo dele se confessar. Mas vocês queriam o Rasputin aqui? Pelo menos a gente tirava a linha. Vamos estudar inglês. Que tá falando besteira. A culpa é gente, né? E você? Eu? É. The table. The table. The breakfast. The breakfast. Que fim levou ele? Não como um gozo, nem tomou café, tomou leite. Ah, eu sei, mas não posso dizer. Agora, o Ademar, que já feito uma fábrica, eu monto o mata-borrão da cena, passo a bola pro Ademar, que dá uma forma coreográfica a mim, depois ele passa pro livro, que joga uma coisa musical, e a coisa está sendo feita uma. O que acontece geralmente em 2, 3, 4, 5 meses, acontece de um dia para outro. Então, praticamente, é tipo os 10 dias que abalaram o mundo, quer dizer que a coisa respira essa peça. A peça O Homem e o Cavalo, de Oswald de Andrade, encerra o projeto Balanço Geral. Durante 3 meses e meio, foram apresentadas 32 peças no Teatro Maria della Costa. A peça O Homem e o Cavalo será apresentada aqui no Teatro Sérgio Cardoso. Sérgio Mambet foi um dos organizadores do projeto, né? O organizador do projeto. Você acha que foi um balanço positivo do Balanço Geral? Eu acho que foi super positivo. Quando nós começamos esse projeto, todo mundo disse que era um projeto que não teria a possibilidade de ser realizado, que era inexequível. E, no entanto, a gente mostrou que trabalhando em mutirão e trabalhando forte, a gente consegue realizar coisas. Eu acho que só o fato da gente ter conseguido durante todos esses meses reunir atores e público em torno de uma coisa específica que se chama dramaturgia brasileira, em leituras que normalmente se diria que é uma coisa que não atrairia o público, e discutindo-se problemas do teatro, acho que só isso justifica a existência desse projeto. Eu queria também aproveitar para fazer um agradecimento muito especial para a RTC, que durante todos os momentos esteve junto conosco, não só através de material de reportagem e tudo, mas também todo o material cenográfico. E aí eu queria agradecer especialmente ao Zé Armando Ferrara, que foi de um carinho e de uma dedicação enorme ao projeto, entendeu? E todas as pessoas que assessoram a ele. O Ítalo Morelli, que foi assim realmente de uma grande generosidade, uma grande compreensão da dimensão do cultural do projeto. E evidentemente o Carlos Queiroz Teles também, grande amigo nosso, dramaturgo. Queria dar um beijo grande para toda essa gente que ajudou a gente aí na RTC. E por que a escolha de O Homem e o Cavalo para encerrar o projeto? É o grande inédito da literatura dramática brasileira, é uma peça que eu considero uma das obras-primas do Teatro Universal. É um grande painel, um grande mural, uma peça profética, é uma peça que tem um lado lúdico, um lado de espetáculo maravilhoso. Nós estamos aqui nesse teatro hoje tentando reunir as pessoas em torno dessa produção, que é uma produção, a gente não tem dinheiro para fazer essa produção, a gente está juntando daqui e dali as colaborações. São praticamente 100 pessoas em cena, tem 30 garotos da Bela Vista, que a Penha Pietra trabalhou maravilhosamente bem. Tem um elenco que
Começa por Raul Cortez, Célia Helena, Elco Maravilha, Patrício Bisso, eu vou estar nesse elenco. Olha, gente, é um elenco tão grande. Dionísio Azevedo, Carlos Augusto Strasser, são mais ou menos uns 30 e poucos atores, quase 40 atores fora. Os atores jovens, todos que fazem os cavalos, entendeu? Fora toda a equipe técnica, a música do Lívio Tatenberg, a direção do Zé Celso, a volta do Zé Celso depois de tantos anos, né? E uma grande festa aqui no Teatro Sérgio Cardoso, que eu convoco todo mundo para vir participar. Vai ser cobrado um ingresso único de 20 mil cruzeiros, que é irrisório diante do que vai ser oferecido. Então, eu gostaria de convidar todo mundo para participar dessa grande festa, que vai ser o Balanço Geral amanhã no Sérgio Cardoso, amanhã às 20h30.